primeiro do Fernandes. Fernandes demorou, foi desarmado pelo Wendel. Wendel chega na marcação, fazendo sempre ali a função do volante marcador. Tocou lá na frente. O Wilson domina, tem Ciro do lado. Ainda o Wilson tentou o passe. O corte de Wendel. O limite, foi fundamental ali a presença do Wendel. Lucas. O Wendel desarma. O Wendel solta no meio, que aparece é Maicon. Maicon com o Fernandes. O Wendel chegou, lá por isso que não houve a falta. Acho que deve estar querendo saber por que eu. Cruzamento, olha a chance, tirou de cabeça o Wendel. O Sport insiste. Wilson tentou de voleio, outra vez o Wendel. Rafinha. O domínio do Wendel. Meteu ótima bola nas costas do Jean Carlos. O cruzamento. O Nando furou. 1 a 0 América. Borebi, cruzamento. Vem bola para a área. Tem desvio. Tenta o Alisson. Os jogadores do América. Um brilho no outro na área. A bola sobrou para o Wendel.
E abre a jogada na ponta para o Rodrigo Antônio. De primeira colocou à frente, saiu para a cobertura, Wendel puxou a bola de lado, trabalha com o Alan. Tabelinha feita, chega Maicon, briga pela posse da bola. Mas chegou bem ali para cortar o Wendel. Bruno, levantou, gol! Santo André, o Wendel. Um jogador muito bom, inteligente, chega bem ao ataque, bate bem de média distância. Extra, girl.
girl, no lie. You got an extra ass and you look so fly. I can tell by the look in your eye, you wanna take me home right now, nah, nah. Ain't no need for you to act shy. Let me get a piece of that American pie. You ain't never been with a nigga like I. They can give it to you just the way you lie. Girl, I wanna see you whine. Throw it back on me one more time. Girl, you really blow my mind. Every time you move your waist, I I'll ever.